Fala aí, galera, beleza? Aqui quem fala é o Thiago, no canal Riccioli Vlogs. Tudo bem aí com vocês? Dessa vez, mais notícias gamer. Se você curtiu, gostei, compartilhe o vídeo com seus amigos. E clique no sininho para não perder vídeo nosso, fechou? No vídeo de hoje, galera, está relacionado a um vídeo que está circulando no YouTube, um possível PlayStation 5. Mas, galera, não acreditem muito nesses vídeos, não. Porque, galera, o PlayStation 5 ainda não foi anunciado. Ainda está em produção ainda. E o console ainda não foi anunciado e nem revelado. E tem designers aí que está postando vídeo fake na internet, falando que o PlayStation 5 é isso, é aquilo. Não acredite muito nisso aí não, galera, porque pra ser uma coisa oficial, tem que saber é oficial. Fechou? Não fica entrando em qualquer vídeo na internet aí falando que é o preço oficial, essas coisas. Porque não é verdade, galera. Todos os vídeos que estão na internet agora é tudo fake. Beleza? E o PlayStation 5 também vai demorar de ser anunciado ainda. Vai ser só lá para 2019 a 2020 ainda, que vai ser anunciado o console, o novo hardware da Sony. E a mesma coisa também, galera, do projeto Scarlett. Também tá tendo vídeo na internet que o suposto console Scarlett também. Tanto faz o Scarlett ou o PlayStation 5. Beleza, galera? Porque eu acho isso errado, ficar postando coisa fake na internet. Fechou? Segue um aviso, galera, de por sinceridade mesmo. Não vai vendo esses vídeos na internet, não, que vai pensando que é o PlayStation 5, que não é. Fechou? Então é isso, galera. Esse é o vídeo de hoje. Deixa o gostei se curtiu, compartilha o vídeo, comenta aqui embaixo nos comentários o que você achou do vídeo. Feedback de vocês ajuda bastante. Se inscreva no canal para não perder nenhum vídeo. Meu canal de vlogs, meu canal de games. Beleza? Tamo junto. Vou dar um salve, galera, pro meu amigo Veno RX, Baiana Gamer, Ghost Games, Menina Também Joga, Lemuler TV, Bombeiro Correio Capacidade Zero, Brasil Game 2.0 e para todos os meus inscritos que estão me apoiando e ajudando o canal. Beleza? Se inscreve no canal deles também, galera, que são fiéis. E se inscreva no meu também. No meu canal de vlogs, no meu canal de games. Fechou? Se inscreva principalmente no canal da Lemuler TV, que ela tá me ajudando bastante e apoiando o canal. Me divulgando direto. Beleza? Então é isso, galera. Vou ficando por aqui. Falou!